Atenção, Ribeirão Preto. Hoje eu faço uma convocação para todos vocês, às 19 horas, na Catedral do Avivamento. Eu quero que você preste bastante atenção nessas imagens que eu estou mostrando aí agora. Tentei dar uma entrevista, tentei falar algo, olha o barulho que fizeram, não me deixaram falar. E olha que eu ainda estava falando assim, olha, legal, acho bom manifestar, mas olha o que fizeram. Hostilizaram o pastor na hora de entrar, não conseguimos entrar no templo. Fizeram uma bagunça na porta do templo enquanto o pastor estava pregando, enquanto o templo estava... Já pensou? Hoje foi a nossa igreja, amanhã pode ser a sua. Não pense que isso é por causa do pastor Marco Feliciano, não é. Acorda, Brasil, acorda, cristão, acorda, pastor. Não tem nada a ver com a pessoa do pastor Marco. É porque hoje ele foi a voz lá no Congresso Nacional que gritou e se levantou contra. Se tivesse sido qualquer outro deputado, estaria passando essa mesma pressão. Só que eles estão vindo contra a igreja, estão tentando nos calar, estão tentando calar a voz da igreja. Olha as imagens aí, eu quero que a imagem fala. Por mais que as minhas palavras, a imagem vai falar. Foi muito triste, foi muito triste. Tinha crianças na igreja, a igreja de Franca, a Catedral obviamente de Franca tem mais de 50 crianças, tem mais de 10 bebês, famílias vindo aqui, e eles vêm fazer essa algazarra pra quê? Pra nada, vai atrapalhar o culto pra quê? O que que tem a ver o culto religioso com a posição do Congresso Nacional, dos partidos que decidiram, e através do voto justo, eleger o deputado pastor Marco Feliciano, presidente da Comissão dos Nossos Direitos? Aí tem coisa, não vamos nos calar, é hora de nos unir agora num só propósito. Eu convido você uma vez mais, 19 horas, esqueça tua religião agora, esqueça a tua placa, esqueça tua denominação agora, pastor de Ribeirão Preto e região, venha para Ribeirão Preto agora. O pastor tem uma palavra, o pastor vai explicar, ele vai contar com detalhes como que funciona ali dentro, o que que acontece ali dentro, e ele vai explicar por que que tudo isso está acontecendo. Você conhece o pastor Marco Feliciano, você sabe, você que conhece sabe, eu não preciso falar, você que conhece sabe que ele não é racista, que ele não é homofóbico, que ele não é estelionatário, que tudo isso é uma mentira. São mais de 15 anos pregando o Brasil e o mundo. Nunca na história do pastor Marco Feliciano se levantou algo parecido. Muito pelo contrário, é um homem de amor, de paz, de esperança, que deu a sua vida para resgatar vidas, assim como a sua vida um dia pode ter sido resgatada pela mensagem do pastor Marco Feliciano. Eu apelo, eu te peço uma vez mais, às 19 horas na Catedral do Avivamento, rua Coronel Luiz da Cunha, número 470, ali na Vila Tibério, ali em frente àquela praça Coração de Maria. Olha, é um pedido que eu estou te fazendo em nome do pastor Marco Feliciano. Ele me pediu para te pedir isso. Ele também vai pedir, vai escrever no Twitter, vai escrever nas redes sociais, já está falando isso daí. Não é pelo nome dele, não é por uma bandeira partidária, não. Agora, é em nome do Evangelho, é em nome de Jesus Cristo. Porque precisamos nos unir agora. Porque nós unidos, a força do crente, unidos, sabe? Podemos vencer qualquer coisa. Não pela força do braço, mas pela força do Espírito Santo que nos rodeia. Por isso eu te peço, em nome de Jesus, compareça a Ribeirão Preto, em nome de Jesus, 19 horas, na Catedral do Avivamento. Espero você lá.